Viagem foi bafo, que você tava em Angra dos Reis, conta pra nós. Fui pra lá trazer a técnica do Hair Contour, que nada mais é do que uma consultoria de imagem através da formatação do rosto. E cheguei hoje aqui, olha que cliente bafo que tava me esperando. Primeira vez, gente, fiquei muito honrada. Fiquei muito honrada. Você tá linda. Essa técnica, ela ilumina essa parte da frente do rosto. Então, na verdade, a consultoria que a gente trouxe para nossos clientes é através da formatação do rosto mesmo. Se a cliente tem que analisar se, o tipo de pele, se é uma pele fria, uma pele quente, o olho, o formato. E aí você vai trabalhar pontos de luz, né, usando sombra e luz, para que o quê? Para que você destaque a técnica de contorno da maquiagem, porque a técnica da maquiagem agora veio para o cabelo também. Máximo, aqui, explica aqui na Pan, que você fez umas mechas aqui mais claras, é isso? Esse contorno que eu vejo aqui das mechas, que é esse diferencial? Isso mesmo, eu entrei fazendo back-to-back aqui na parte de frente, de orelha a orelha, e entrei esfumando a parte de trás do cabelo também para provocar esse contraste bem grande, porque a Pamela tem, né, um olho meio pequenininho, ela é meio feia. Aquele olhar assim, marcante, igual o meu, né? Olha só que não, né? E a gente nada mais, a gente quis, na verdade, acentuar a beleza natural que ela já tem, porque agora a pegada veio não só você comer natural ou você frequentar um salão natural, que nem é o nosso, que a gente procura trabalhar com linha orgânica, mas a gente quer trazer também que a mulher intensifique a beleza dela. Né, que ela não queira parecer com a fulana ou a beltrana, mas que ela destaque aquilo que ela tem de bonito, seja a boca, os olhos, enfim. Acho que em todos os meios agora, a moda literalmente é essa, né? No meio da moda, no meio da maquiagem, no meio do cabelo, é a gente realçar, é ficar o mais natural possível e realçar o que você tem de melhor. Então, eu acho que essa técnica da Cacá vai ser maior sucesso aqui no Oeste. Vai pegar mulheres, eu super recomendo. Meu cabelo tá inteiro, tá intacto e tá muito mais bonito. Gente, tá divo. E você colocou tela, alongou. Tô com a tela, tô com duas telas aqui que é costurada, que é o método que a Cacá me explicou que não estraga o cabelo. Então, assim, eu posso tirar a hora que eu quiser, falo só descosturar, que ela é costurada no cabelo, isso, né, Cacá? Isso. E não estraga, não danifica o cabelo. Então, pô, você pode ter um cabelo comprido a hora que você quiser, maravilha. Então, se vocês querem ficar lindas, iluminadas, como a Pam, vem pro Cafofo.